Porque na quarta-feira, ontem à noite, teve dois jogos atrasados, né? Que tinham sido adiados aí por conta das enchentes no Rio Grande do Sul. A gente começa falando sobre o Internacional que enfrentou o Bragantino. Para isso, eu chamo no programa Diogo Olivier, direto de Porto Alegre, para comentar esse empate do Inter, Diogo. Que o Inter que estava ali vislumbrando um G6, já projetando um G6, se tivesse vencido, tinha entrado nessa zona importante de classificação, né, Diogo? Bom dia para você. Bom dia Jéssica, Rodrigo, bom dia Carlos Quase Gaúcho, Ébile, bom dia para todo mundo que nos acompanha. O jogo da Copa Asterisco, dá para resumir esse jogo do Inter numa frase. O Inter jogou bem, só que dessa vez não ganhou. Foi melhor que o Bragantino, 24 finalizações, 11 no alvo. O goleiro Cleiton foi o personagem da partida, fez seis defesas difíceis. Olha a capa da Zero Hora aí, sempre aquele cuidado para não puxar brasa para lado nenhum. É sem se distanciar do Z4 e sem chegar perto do G6, mas é uma Que preocupação que a morei gente tem que até ter, porque a cobrança milimetricamente diagramado ali, para não ter nenhum milímetro a mais para cada um. E você viu ali que até adjetivos, né, no Diário Gaúcho ali, enfim, é que a gente é cobrado pra caramba ali, só fatos. Mas o Inter fez um jogo como o das outras partidas, teve alguns momentos em que perdeu um pouco o foco. Mas o primeiro tempo, por exemplo, até o empate do Bragantino, o gol do John John, a 42 minutos, só o Inter chegou, finalizou, o Bragantino com três zagueiros, um pouquinho tentando se defender um pouco melhor. Pouca gente no estádio, não deu nem 4 mil pessoas lá em Bragança Paulista. O Inter com o mesmo modelo, é um time que já é o time titular do Roger, né? Com Gabriel Carvalho na direita, Wesley na esquerda, Alan Patrick de meia central, dono do time, Borré bem pra caramba, fazendo gol de novo. Thiago Maia é um volante que pisa na área o tempo inteiro, e o Fernando ali dando suporte. A mudança agora é que o mercado, né, ele foi diagnosticado de fato com uma lesão grave, rompimento do ligamento do cruzado anterior, do joelho esquerdo, para 9 meses. Aí o Rogel começou o jogo, depois se lesionou e o Igor Gomes fez ali o lugar. Mas foi um jogo com muito mais finalizações do Inter, jogando da sua maneira. O Inter perdeu muitos gols, faltou um pouco de apuro ali na finalização, e acabou empatando o jogo. Quer dizer, não é um indicativo assim de jogo que seja capaz de dizer, olha, a curva ascendente está diminuindo. Pode-se discutir finalizações, mas o padrão do Inter foi um padrão bom. O Roger, inclusive, eu acho que concordaremos todos com ele, né? Ele vai examinar, eu disse que ia examinar bastante o jogo depois, mas não há nada tático assim para se trabalhar sobre construção ofensiva, sobre a maneira de sair de trás. Teve até o gol do Valência, esse no finzinho, né? O Inter sempre atacando e colocando muitos jogadores dentro da área. Terminou o jogo com uma boa força física, intensidade. Aliás, a entrada do Gustavo Prado, menino da base, e do próprio Valência no lugar do Borré. O Gustavo Prado entrou ali pelo lado. Também deram mais intensidade, quer dizer, o Inter não conseguiu vencer o jogo, né? Foi infeliz nas finalizações. O lance do Gabriel Carvalho foi bem no fizinho, dava para ter virado ainda. Fica uma decepção no sentido de que era um jogo que muito possível de vencer, mas se você for colocar aí na conta uma espécie de mini campeonato paulista do Inter, né? Dois jogos fora de casa, ganhou do São Paulo, empatou com o Bragantino, foi um ponto somado em relação a todos os outros. Não está no G6, mas tem pontuação de G6, ainda tem um jogo a menos e a próxima partida é contra o Vitória no Beira-Rio. Quer dizer, aquele cenário do Inter, assim, de ascensão no campeonato, de entrar por briga de G4, está mantido mesmo com esse empate que poderia ter sido Vitória. E a gente observa o Inter jogando, amigos, e é um Inter que cresceu demais de produção. É uma equipe muito bem treinada. Agora a gente começa a ver o reflexo de uma equipe bem treinada pelo Roger Machado. É com qualidade, né? Eu acho que o Inter ele se encontra com a expectativa. Agora, o elenco do Inter ele está se encontrando com a expectativa que existia, mas o Inter não conseguia encaixar, né? Não conseguia realizar essa expectativa. É bacana o gol do Valência, como o time inteiro comemora. Só passando pela classificação, né? O Inter com Bacana, né? 42 pontos, Dois a mesma vezes. pontuação do Bahia. Exatamente, né? Foi um desabafo. Aqui não foi uma comemoração, foi um desabafo do time inteiro do Inter quando a bola do Valência entrou. Agora, tem um detalhe aí que é o seguinte: a gente tá olhando ali, ó, os oito primeiros colocados. Preste atenção numa coisinha ali. 26 jogos, Flamengo, 45 pontos. 26 jogos, Internacional, 42 pontos. O jogo que falta para ser cumprido ali entre essas oito equipes é justamente o Inter e Flamengo. No Beira-Rio. No Beira-Rio. O Inter em boa fase.
Então, assim, é um empate que é um pouco doloroso? É. Como o Diogo falou, jogou melhor, poderia ter vencido. Por causa do Bragantino, né? Por causa Bragantino do Bragantino mal, defensivamente, eu acho que ao longo do campeonato. O lamento fala muito sobre o Bragantino atual, que é uma grande decepção. Ainda depende só do Inter. É claro, assim, eu estou falando de uma situação hipotética. Quando o Flamengo e o Inter jogarem, provavelmente a situação da tabela pode estar diferente. Uhum. Até mais favorável ao Inter ou não. Uhum. Mas, falando a grosso modo... E o ambiente do Flamengo... Está na mão do Inter. Ainda está na mão do Inter alcançar o G4 no Campeonato Brasileiro. Ainda está na mão do Inter isso. Depende só dele. Não precisa de... Ah, que time tal perca. Não, depende só dele. Se ele conseguir vencer os jogos até esse confronto contra o Flamengo, ele vai chegar ao G4 do Campeonato Brasileiro. Se bater o rubro-negro carioca. Você tem o crescimento de um cara que para mim é muito importante, o Alan Patrick. Né? Ele volta, tá voltando a jogar muita bola. E é um cara que precisa focar, né? Só isso. Ah, eu acho que vai um pouco além, assim. Só precisa focar um pouquinho mais, né? O Diogo pode trazer essa informação pra gente, mas eu vi uma mudança significativa no Internacional a partir do tempo de trabalho que o Roger Machado adquiriu, mas também a chegada do D'Alessandro. Você acha que tem a ver com a chegada do Dali para participar dessa questão em vestiário? Ah, eu tenho certeza que tem. Tenho certeza. É que, na verdade, o Inter montou, não tinha, ele montou mais suporte para o trabalho do Roger. Não tinha um coordenador, um homem que fazia essa interface aí de vestiário, gabinetes, enfim, não tinha essa figura. Ou melhor, tinha no Magrão, que estava com problemas, saiu, vem o D'Alessandro, que é um emblema, ele é um vencedor, ele é um jogador ídolo da torcida há pouco tempo. Tem o Mazzucco como executivo de futebol, o Inter não tinha essa função. O Paulo Paixão também precisa ser sempre lembrado, porque ele não é só um preparador físico, né? Quem conhece, já conversou, todos nós conhecemos o Paixão. Uhum. Ele trabalha muito fortemente nessa parte também. Então, o Roger, ele teve ali um suporte que talvez até o Coudet não tivesse para fazer o trabalho dele de campo, que a gente conhece. Então, assim, o Inter não perdeu desde que o D'Alessandro chegou. Tá bem, é óbvio que não é o D'Alessandro, mas, assim, tem alguns episódios mentais ali, de quando tem um episódio, né, que toma um gol, o Inter antes falia emocionalmente. Isso não tem acontecido mais. O D'Alessandro está no dia a dia, no vestiário mesmo, viajando, conversando com jogadores, fala muito com os jogadores da base. Ele é um personagem diferente no contexto do Inter, por tudo que ele representa. Mas tem uma outra parte, que é a parte física, que estava no centro da saída do Eduardo Coudet, não porque ele não trabalhasse a parte física, mas porque houve uma decisão, em função das urgências e do pouco tempo da enchente, de fazer um trabalho mais de fôlego, juntando ali a parte tática, técnica, com menos trabalho de força. E o Alan Patrick, chegou a dizer que sentiu muito isso, precisava de academia, foi a frase que ele fez. E aí ele fica esse período fazendo um trabalho e ele volta diferente, com condições, por exemplo, de fazer pressão na frente. O Inter faz pressão alta hoje, com 3, 4 jogadores. Antes o Alan Patrick não conseguia fazer isso. O Valencia, inclusive, não faz e é por isso que ele é reserva e joga o Borré. Então tem uma série de questões físicas e de intensidade, o time é mais jovem também. Gabriel Carvalho tem 18 anos, entra o Gustavo Prato, que tem 18, já tem um outro menino, o Iago Noal, que também é um menino da base que está entrando. Bernabé é muito mais jovem, cruzamento que ele fez para o gol do Borré do que o René. Quer dizer, tem uma série de fatores, assim, mas essa parte mental, essa não tenho dúvida que o D'Alessandro ajuda. Ajuda demais, até porque quando ele estava no final da carreira, lembro da gente entrevistar ele aqui no pequeno grande circo, ali na pandemia, e ele chegou a dizer que o lado mental no futebol hoje, com tudo que acontece, que não existe mais aquela história de vamos blindar o vestiário, porque as redes sociais impedem isso, que o lado mental, às vezes, é mais de 50% do comportamento de um jogador e da execução coletiva de um time. Então, não é pouca coisa. E o Inter estava sofrendo com isso. Então, eu acho que ele está sendo importante para isso sim, Jéssica. É verdade. E a parte física, concordo com você. O Inter é muito mais agressivo em campo, hoje consegue sustentar a ideia do treinador. Acho que não conseguia na época do Coudet. Jéssica, rapidinho. Você teve a oportunidade de conviver também com o D'Alessandro aqui durante a Copa América, né? Ele participou de alguns programas aqui como comentarista da casa. E não sei a você, mas me chamou muita atenção a percepção que ele tem do futebol, assim. Conversando até fora do ar, né? A forma como ele vê, como ele enxerga o jogo e fala sobre o futebol. E ali, assim, eu tive a sensação nítida, eu falei, cara, esse cara, além de ter sido muito diferente dentro de campo, a forma como ele trata o esporte e como ele conhece os meandros do jogo está muito acima. Eu acho que ele está muito bem servido nesse sentido para fazer esse meio campo. Até no momento de crise, para conversar com o Roger, para conversar com os jogadores, outro dirigente.
Acho que ele é fundamental nesse processo aí. Eu acho que o Inter foi sábio quando identificou que o Roger precisava de um respaldo que venha da direção, né? Que venha da gestão. E o trabalho do Dali lá é esse. Vamos ouvir o que falou o Roger Machado, então, após a partida. O panorama do jogo, ele se repetiu tanto no primeiro quanto no segundo, né? Com o nosso domínio técnico do jogo, criando as melhores oportunidades, saindo na frente, teve dois gols de impedimento anulado pelo detalhe, né? E o adversário, dentro da sua estratégia, buscando alongar o nosso time, fazer as inversões, né? Sabendo, obviamente, que nós somos um time que compacta do lado da bola, né? E expor os nossos laterais para as jogadas individuais, sendo a tempo da dobra de cobertura chegar. Né, foi um jogo alternado, né, mas com um domínio muito grande do Internacional, né, que criou o suficiente para vencer. Né, mas como o adversário vive num momento de instabilidade, a gente sabia que não ia ser um jogo fácil. O Campeonato Brasileiro não é fácil. Tá aí, Roger Machado explicando o empate do Internacional contra o Bragantino, fora de casa. Empate que é válido, o Bragantino está com muitas dificuldades no campeonato, defensivas inclusive. Acho que a mudança tática do Caixinha foi buscando uma segurança defensiva, mas o Inter está conseguindo trabalhar bem e criar bem as suas jogadas. Vamos para o lado azul da força, Diogo Olivier. Queria fazer uma diga, provocação ao Diogo. É só uma sugestão de manchete, não é uma sugestão de manchete para o Grêmio. Porque o Diogo falou assim, manchete dele para o Internacional. O Inter voltou a jogar bem, mas desta vez não ganhou. Só troca uma palavra só para fazer a manchete do Grêmio. O Grêmio voltou a jogar mal, mas desta vez também não ganhou. Diogo. Tá certo, tá aceita, foi isso mesmo. Foi isso mesmo. Contra o Flamengo, o Grêmio jogou pior que o Flamengo e acabou vencendo o jogo, mas não teve uma boa atuação. E o que é preocupante é isso, assim, porque o Grêmio, especialmente depois da foto emblemática lá do Renato, com Jeromel e Kahneman, entre idas e vindas, ele estava numa ascensão, né? Não tão assim agressiva, não tão óbvia quanto do Inter, mas ele vinha numa ascensão. No retorno, inclusive, a pontuação do Grêmio não é baixa, ele era a quarta campanha no retorno até o jogo de ontem. Mas, assim, a partida de ontem, ela foi um pouco assustadora, assim, no sentido de rendimento mesmo, sabe? O Grêmio foi... Ele nunca controlou o jogo organizadamente, digamos assim, contra o Criciúma, que é um time que tem problemas defensivos enormes, é a segunda, se eu não me engano, pior defesa do campeonato. É um time que toma gols demais, fazer gol não é problema para o Criciúma. Ele está pertinho ali do São Paulo em gols feitos, mas toma gols demais. Então foi um jogo de dois times que não estão se defendendo bem, portanto um jogo assim coletivamente assim complicado de ver, muito espaço no meio, muitos erros coletivos, o Grêmio com dificuldade para ter posse de bola, mesmo o Grêmio atrás do marcador e tendo que empatar, mesmo no volume, ele termina o jogo com menos de 60% de posse de bola, quer dizer, ele não consegue controlar a bola. O segundo gol do Criciúma, isso é muito claro, porque começa com uma saída de bola que o Grêmio não consegue se organizar, não baixa nenhum volante ali para fazer a saída com os zagueiros, o Marquezinho quebra, errado, e aí perde a bola, e aí tem erros do Reinaldo para dominar, tem o Soteldo que não acompanha o Ronald, que faz o gol da vitória, né? Numa jogada que é meio um replay assim, de gols do Grêmio, né? Que a bola sobra para um atacante ou sobra para um lateral, em cima do lateral do Grêmio, e aí corta para dentro, bate, o Marquezinho não consegue fazer a defesa. Não estou condenando, mas tem se repetido isso com o Marquezinho, ele está sendo meio alvo assim, da torcida do Grêmio, porque entre ter culpa ou não ter culpa, os chutes estão entrando e acontece o gol. Olha ali, ó, o Soteldo larga a marcação, o Gustavo Martins não faz a leitura e dá um passo à frente, poderia bloqueá-lo. Então é uma série de erros coletivos, assim, defensivos, que vão causando ao Grêmio prejuízo. O Grêmio podia ter perdido por mais, inclusive. Né? Quem fez mais defesas mesmo foi o Marquezinho, para tentar impedir uma derrota maior ainda. Quer dizer, o Grêmio é atacado com muita facilidade. Praticamente só o Dodi e o Vilhaçante contribuem ali na marcação. A gente vem falando bastante isso. O Rodrigo fala isso desde o ano passado, né, Rodrigo? Como o Grêmio tem uma dificuldade coletiva para marcar, ele tem menos posse de bola por isso. É o time que menos desarma no campeonato, o Grêmio. Matematicamente, é o time que menos desarmes tem no campeonato. Defender não é só desarmar, claro, né? Se você fecha uma linha, intercepção, a própria temporização, sim, são conceitos defensivos, mas... O Grêmio não tem o bote de desarmar, e como tem uma construção de trás que não parece tão organizada, fica menos tempo com a bola e aí acaba sofrendo mais.
A entrevista do Renato, como se imaginava, foi bastante polêmica, né? O Renato disse: comigo o Grêmio não cai. Já disse desde o começo que não vai jogar com Braithwaite e Soteldo na frente, os dois meias, Monsalve e Cristaldo, que vai ter que tirar um, porque esses quatro não sabem marcar, os meias não sabem marcar. Fez até citações lá do Manchester City, que se você tem quatro grandes atacantes, você pode marcar com eles, mas, enfim, para dar uma granalizada e me incomodar aqui, na província de São Pedro, o Inter está jogando com dois meias também, com o Alan Patrick, com o Gabriel Carvalho, com o Wesley, com o Borré, e está defendendo melhor. Mas todo mundo joga, né, Diogo? Enfim, não queria me estender um pouco nisso, mas, enfim, foi mais uma entrevista polêmica do Renato. E essa vitória era fundamental, gente, porque agora o Grêmio tem Botafogo no sábado, depois tem Fortaleza e depois só o Grenal. Quer dizer, era uma vitória que, se o Grêmio fizesse, ela dava um alívio para esses jogos, para não daqui a pouco chegar na Copa Grenal, como a gente diz aqui, no G4, com risco de G4, enfim. O Grêmio se complicou bastante com esse jogo, arrumou um problemão aí que agora vai sofrer mais para desatar. Olha, antes da gente entrar no debate aqui na mesa, vamos ouvir o que o Renato... A coletiva do Renato foi algo, assim, difícil de qualificar. Então vamos para vocês da imprensa e escutem aí o que o Renato falou ontem em coletiva. Para mim, o melhor treinador do mundo, na minha opinião, é o Guardiola. E você vê o time dele de mais de um bi. E ele é muito bom. Ele é muito bom. Talvez o Guardiola sirva para vocês aqui no Brasil. Talvez com 3, 4, 5 meses de trabalho, ele vai ser questionado também, porque ele não, se ele não der resultados. Então, aí, entre eu e vocês, não são todos, viu, Zé? Não são todos. Entre eu e vocês na imprensa, esse é o capítulo que eu tenho contra vocês. Porque quando o treinador ganha, eu estou falando de mim agora, quando ganha, eu sou bom. Eu pergunto para vocês, qual foi o ano que o Grêmio sofreu comigo aqui? O Grêmio sempre chegou. Sempre chegou na Libertadores, o Grêmio ganhou títulos. Qual foi o ano que teve enchente que eu estive aqui no Rio Grande do Sul treinando o Grêmio? Nenhum ano. Qual foi o ano que o Grêmio está sofrendo, longe do seu estádio, por causa da enchente, infelizmente? Esse ano aqui. Então eu não sou bom porque, né, eu sou o problema da natureza também. Eu que trouxe a enchente. Eu que fiz com que o Grêmio jogasse fora de Porto Alegre. Então, aí é que está, entendeu, a diferença nesse aspecto entre eu e vocês da imprensa. Vocês não conseguem, vocês que eu digo alguns, eu nunca vou generalizar. Vocês não conseguem perceber os problemas que o Grêmio passou esse ano aqui. Então, põe o Guardiola aqui. Põe ele aqui. Mas com um time, com um grupo, com todo isso, porque é muito bom, mas com esses valores. Põe ele aqui. Uma coisa é você ter quatro atacantes que jogam pelas beiradas, dois beiradas, que voltam para marcar, que estão acostumados a jogarem por aí, que não é o nosso caso. Então fica impossível a gente jogar dessa forma aí. Todo mundo é testemunha que eu tentei. Não deu certo. Mesmo quando nós ganhamos alguns jogos, a gente dava muito espaço para o adversário. Então muita gente critica porque o Grêmio sofre bastante, porque o adversário tem bastante oportunidades. A explicação é essa. É justamente por isso. Você jogar com quatro atacantes, você precisando ganhar o jogo, no final do jogo, umas trocas, faltando 20, 30 minutos para terminar o jogo, é uma coisa. Você começar o jogo dessa forma, você ganha em qualidade, mas você dá muito espaço para o adversário. E é por isso que os adversários, não o de hoje, todos eles têm se criado em cima da gente, justamente por isso. Porque no momento que eles quebram a nossa primeira linha, sobra muito espaço. Bem, primeiro, ele fala muito sobre o resultado. Quando é positivo, todo mundo aplaude. Quando é negativo, a pressão vem. O problema não é a derrota do Grêmio, é o desempenho, que é péssimo durante o ano inteiro. Mas é curioso a maneira como ele fala desse embate com a imprensa e sobre essa pressão. Eu não sei se tem algum treinador do Brasil que é tão tolerado pela torcida como é o Renato. O Renato, ele pode, o Grêmio pode estar jogando mal, a torcida está ainda lá abraçando o Renato e dando sustentação para o Renato continuar no Grêmio. E o Grêmio pode correr risco de ser rebaixado e talvez, se for, no final do ano vai ter torcedor ainda querendo renovação com o Renato. Eu não sei se tem algum treinador que tem tanta, que recebe tanta paciência não, tem. Do torcedor como o Renato, né? Tem. O técnico estátua, ele é complicado, ele se apoia muito, né, na estátua
ele representa para o clube, está lá, a estátua do Renato, para ter esse respaldo, que eu acho muitas vezes importante no futebol brasileiro, dar mais respaldo, entender que um processo de construção de uma equipe vai passear por altos e baixos. Mas o que eu digo é que, defensivamente, principalmente, esse é o calcanhar de Aquiles do Renato, ó. E com outras equipes, tá? O ano passado o Grêmio chegou, Renato. O Grêmio chegou a Libertadores América. Poucos lembram que o Grêmio foi o vice-campeão brasileiro. Mas ele tomou mais de 50 gols. E ele foi vice-campeão brasileiro porque tinha um sujeito chamado Luizito Soares que, em vários momentos, carregou o piano lá na frente. Mas não é normal o time ser vice... É, o quê? Um ET. Soares é um ET. E com uma perna só, hein? Com um joelho só. Fala muito contra também o nosso futebol, em alguns momentos. Mas mais de 50 gols não é normal para um time vice-campeão brasileiro. Vamos lá, vamos tirar o Renato da estátua. Renato do Flamengo. O Renato do Flamengo, e ele não jogava com quatro atacantes no Flamengo, era um jogo aberto, um jogo franco, em que o Diego Alves muitas vezes foi o melhor jogador do Flamengo, com o Flamengo vencendo seus jogos, fazendo muitos gols. Mas a bola chegava toda hora no Diego Alves. Então, essa questão defensiva, esse desequilíbrio defensivo, essa falta até essa visão, um pouco mais de dificuldade para acertar sistema defensivo, não é de hoje que acontece nos trabalhos do Renato Gaúcho. Tá? Ele tem outros méritos? Tem. Ele é um técnico que já está na história do clube do Grêmio, não tenha dúvida nenhuma. Ele conquistou uma Libertadores da América, até conseguindo um equilíbrio maior com aquele Grêmio de 2017. Não, ele tem duas Libertadores, uma como jogador e outra como treinador. Mas eu estou falando do técnico, né? Estou analisando aqui o técnico Renato Gaúcho. Ele conseguiu o melhor trabalho dele, foi o Grêmio de 2017. Assim, eu queria que o Renato me falasse assim, três times do futebol brasileiro que não jogam com dois meias e dois atacantes. Qual o problema do Monsalve, por exemplo, voltar ajudando a marcar um lateral? Qual o problema do Soteldo, que fez isso a carreira toda, faz na seleção venezuelana, fez no Santos, voltar a ajudar marcando um setor? Não é a especialidade dele. Isso aí a gente vai concordar. Agora, que ele não pode fazer, será que o problema não está no modelo de marcação, no sistema de marcação, ou na organização diária, na correção desses problemas, sistema de coberturas, até onde vai a cobertura do volante, até onde o lateral pode pegar o ponta, até onde o ponta tem que descer, a estratégia de marcação alta, será que tem? Será que o Grêmio consegue fazer isso de forma compacta? Subir os blocos de marcação ao mesmo tempo? A marcação alta do Grêmio, ela deixa muito mais espaço. Mas não tem acontecido. Coisa. Então, isso é trabalho de comissão técnica, gente. Isso não é só característica de jogador. É claro que você não vai obrigar o Soteldo a ficar dobrando marcação toda hora e fazer a cobertura de lateral dentro da área. Não é a especialidade dele. Mas você pode criar uma forma da sua equipe jogar que minimize os momentos do jogo em que ele vai fazer isso. E assim, dá pra fazer, gente. Não, até a nossa colega aqui, pegar a Michele Silva, da Band de Porto Alegre, ela tá dando audiência e tá lembrando aqui. E o Roger, que é rival, o Roger Machado, recentemente citou que existe um grau de exigência de ações defensivas dos meias e atacantes que farão com que eles tenham sequência na equipe titular. E isso é planejado através de um sistema de marcação, de um jeito de jogar. E se os volantes não conseguem sustentar esse esquema, então talvez tenha a ver com o perfil montado de time também, né? Também. Só lembrando que o Grêmio passou a jogar com Monsalve e Cristaldo depois da eliminação na Copa do Brasil e depois da eliminação na Libertadores. Antes disso, o Grêmio não jogava com Cristaldo e Monsalve juntos no time. Só rapidamente, Diogo, a gente hoje fala muito do Botafogo, né? E citado aqui como o melhor futebol do país. Não, mas é um elenco montado. Não, sim, mas eu digo o comprometimento sem bola. Bem mais profissional. Sim, também. São quatro homens extremamente ofensivos, o comprometimento sem bola é muito grande. Diogo, um abraço para você, tenho que me despedir de ti, amigo. Um abraço, obrigada pela participação aqui no Redação.